A partir da próxima segunda-feira, os hospitais das zonas norte e sul deverão ter uma escala mínima de plantonistas. A medida foi determinada pela Justiça a pedido da Promotoria de Defesa da Saúde de Londrina. A determinação é que cada hospital tenha 4 médicos em cada plantão, 2 clínicos gerais, 1 pediatra e 1 cirurgião. A ação movida pelo Ministério Público é contra o Estado e o Sismepar, que contrata os médicos e prevê multa em caso de descumprimento. Esperamos que não seja necessária a aplicação aí, a aplicação de R$3.000 como multa diária que foi imposta pelo juiz em caso de descumprimento dessa decisão. Espero também que eles, até segunda-feira, dia 25/11, essa equipe mínima de médicos seja ofertada por esses 2 hospitais e assim os próprios usuários do SUS não sejam prejudicados e não tenham que fazer peregrinações pela cidade à procura de um serviço de saúde, principalmente nos finais de semana. Em menos de 10 dias, 2 pacientes que procuraram o Hospital da Zona Norte morreram. Maria de Lourdes Moraes, de 55 anos, faleceu esta semana depois de ser internada com fortes dores abdominais. A família não teve acesso aos exames. No atestado de óbito, a causa da morte consta como desconhecida. No dia 14, uma diarista de 62 anos morreu 40 minutos depois de receber atendimento e ser liberada. A direção do hospital abriu sindicância para apurar a morte da diarista e ainda está se inteirando sobre o segundo caso. Olá, boa tarde. Nós falamos ao vivo agora sobre esse assunto e ao meu lado a chefe da 17ª Regional de Saúde, que é o órgão que cuida dessas contratações através do repasse ao Sismepar, Terezinha Sanches. Como é que vai ficar então a partir dessa notificação? O Estado já foi notificado, né, para o cumprimento já a partir de segunda-feira? Juntamente com a Sismepar, nós temos empenhado esforços no sentido de melhorar a escala, aumentando a carga horária desses profissionais. Já havíamos colocado um reforço financeiro, aumentando o valor desses plantões. E em conversas com a Prefeitura, melhorar também o atendimento dos postos de saúde no entorno dos hospitais. Para a Justiça, a escala mínima é de 4 médicos em cada plantão e em cada hospital. Para o Sismepar e para a 17ª, é uma escala plena, na verdade. É uma escala plena porque teria o número máximo de médicos que os hospitais suportam, até porque o espaço físico não comporta um maior número de médicos. A escala mínima seria de um plantonista no atendimento e um plantonista nos cuidados. Isso vai ser possível manter sem falhas a partir de segunda-feira? Eu acredito que já para o final de semana nós tenhamos escala plena nos 2 hospitais e também para o restante da semana. O governador Beto Richa esteve em Londrina, prometeu uma solução definitiva para que não haja mais falhas nessa escala. É possível fazer algo além do que já está sendo feito? Em negociações com a Prefeitura de Londrina, nós temos ajudado também, discutido e complementado os serviços de atenção primária com cursos, orientações que a Prefeitura tem dado aos médicos. As equipes de enfermagem dos postos de saúde de Londrina têm empenhado grandes esforços em atender a população nos horários de todos os postos, inclusive nos postos de horário avançado, com 16, 18 e 24 horas. Já se fala até e já se critica esse modelo de terceirização, ou seja, o Estado repassando recursos para que o Sismepar faça essa contratação. Nesse momento de discussão, é possível rever isso, fazer concurso público, por exemplo? Tudo isso demora bastante tempo. Concurso público, seja ele estadual ou municipal, tem uma demora bastante grande. Então, o que nós temos condição de fazer no momento é a contratação através do consórcio. E a 17ª vai fiscalizar para ver se esses médicos estão mesmo cumprindo essa escala? Sim, nós estamos permanentemente em contato com a Sismepar e os diretores dos 2 hospitais têm repassado os relatórios diariamente para a 17ª, para que a gente possa repassar ao governo do Estado. Okay, muito obrigada pelas informações. Patrícia Chiosi para o Jornal Tarobá.